Fala galera, tudo bom com vocês? Aqui é o Eric do Critical Hits. E o que vocês acharam da abertura nova? Olha só que coisa linda de abertura que o Tico fez, né? Bom, hoje nós trazemos mais bugs, mais bizarros dos jogos, então vamos lá, sem enrolação. O nosso primeiro bug de hoje mostra como quebrar GTA de uma maneira sensacional. Para isso você precisa de um caminhão e você precisa cair nos trilhos do trem. E aí você precisa encarar o trem. Aí olha só, tá vindo o trem, você avança em direção ao trem, bate e opa. Olha o que aconteceu, o caminhão foi expelido pra fora do cenário do jogo. E agora ele está caindo. Agora ele foi parido de volta para o cenário porque o jogo tem que identificar onde o caminhão está. Nada acontece, feijoada com o personagem. Alguém aí já ouviu falar do Darwin Awards? É um prêmio para quem morre de maneira estúpida e não procria o seu DNA, não deixa seu DNA no pool genético. Hoje vocês vão ver isso acontecendo em Watch Dogs. Olha só, tem esse capanga aqui, aí a gente aperta o botãozinho da bomba dele explodir, ele vai ficar todo cagado, vai dizer foda-se essa merda, eu não vou morrer pra essa porra, e vai morrer sim, amigo, porque afinal de contas você explodiu na sua cara. Nosso terceiro bug de hoje mostra que a carne Friboi é bem exercitada. Olha só a vaquinha mandando ver. Nosso quinto bug de hoje mostra como ignorar a gravidade em GTA V, para variar um pouco. É, pois é. Sexto bug de hoje mostra como Dying Light pode ser um jogo complicado quando os zumbis grudam em você e explodem na sua cara. E o sexto bug de hoje mostra como GTA V pode ser um jogo perigoso quando você começa uma guerra de bolinhas de neve. Principalmente pro policial. Sexto, sétimo, aliás, bug de hoje mostra o que acontece quando a sua perna tranca na arquibancada. Solta porra. Solta caralho, solta! Eu quero fugir, me deixa! Nosso oitavo bug de hoje mostra mais Dying Light. Travando que é uma batata o jogo. Mas olha lá o zumbi ninja. Zumbi ninja. E no nosso último bug hoje mostra que tudo se resolve com um bom chute. O chute é poderoso pra caralho. Bom galera, ficamos por aqui. Curtam, se inscrevam, favoritem, deixem comentários. Espero que vocês tenham gostado da edição dessa semana de Bugs Mais Bizarros dos Jogos. Compartilhem com os amigos e digam o que vocês acharam da nossa linda abertura nova do canal. Beijo, gente. Tchau.